Olá pessoal, tudo bom com vocês? Mais um Minha Opinião começando aqui no nosso canal. E hoje o nosso clipe, na verdade a nossa música que vamos estar falando aqui hoje é Lua de Cristal da Xuxa Meneghel. Então pessoal, já assisti aqui o clipe e agora vim dar aqui a minha opinião sobre este clipe, na verdade sobre o contexto todo, né? Que é a música, toda a forma de elaboração aqui pra gente poder dar uma opinião bem formalizada para vocês aqui, na verdade, da minha opinião, de uma forma formalizada para todos vocês poderem entender. Então, pessoal, vamos lá. Vamos começar aqui falando sobre a questão do vocal, né? Então, eu particularmente não gosto muito da voz da Xuxa, não, mas o vocal dela foi bem trabalhado, sim. É um vocal bem interessante, que combinou bastante com a interpretação dela, que gostei bastante também. Em relação à música, né? Acho que houve assim um casamento legal, um casamento musical legal, né? Que foi o vocal dela com a interpretação dela, arranjos assim totalmente à frente da época, né? Porque quem já ouviu músicas assim dos anos 90 vê que existem músicas que são um pouco mais à frente. Então, essa música Lua de Cristal, eu acredito que para aquela época era uma música bem um pouco mais à frente. Outra coisa também interessante foi que eu assisti o clipe, que inclusive está passando meio embaçado aqui no momento deste vídeo, mas devido aos direitos autorais, que vocês já sabem, né? Então, eu assisti também o clipe e achei o clipe meio um pouco fora de contexto, né? Acho que o clipe não combinou muito bem com a ideia da música. Mas é um clipe que foi bem dirigido, com efeitos especiais bem interessantes, transições diferentes, cortes interessantes também. Acho que pro clipe assim a gente daria uma boa nota, média mais ou menos. Então, pessoal, agora é hora de saber qual é a nota final em relação a todo o trabalho em completo. Eu daria para este trabalho que eu gostei, né? Achei bem interessante, a nota de 8,5. Então, pessoal, esse foi o nosso Minha Opinião de hoje. Se você tem alguma música que você gostaria que eu desse minha opinião aqui no nosso vídeo, é só você vir aqui nos comentários e deixar o nome da música e o nome do artista que eu venho e gravo pra vocês. A minha opinião sobre essa música. Vamos lá, pessoal, ao próximo.